Mais uma vez, o nosso colega, o deputado Vuma, foi sancionado pelo tribunal por causa do seu envolvimento em acidentes de aviação. Eu costumo ouvir muita gente alegar que porque tive acidente com o deputado, meu caro. Eu quero encorajar os moçambicanos a ir ao tribunal colocar os problemas sempre que existirem. Os deputados são responsabilizados, o exemplo está aqui. O Agostinho Vuma está sancionado a indenizar o Silvestre Bila pelo acidente de 200 mil meticais. Não é porque o dinheiro tem mais valor, mas o gesto em si encoraja e demonstra claramente que os deputados devem entrar na linha, devem se conformar com o que a lei diz na República de Moçambique. Então, queria aproveitar a ocasião para aconselhar os moçambicanos. Outros moçambicanos têm problemas com ele ou com outros deputados, para que aproximem os tribunais. Os tribunais trabalham. Está aqui mais um caso que ele perde e tem que pagar 200 mil meticais ao senhor Silvestre Bila. Se ele negar, o tribunal adira em cima dele. E acredito que ele terá que cumprir, da mesma maneira que está a cumprir agora, pagando o dinheiro que está a dever ao senhor Manuel Pereira, da Mondego. E, portanto, moçambicanos, vão para os tribunais e coloquem os vossos problemas.